hoje o que a gente mais observa são os atletas numa dependência muito grande de uma quantidade exorbitante de açúcar. Em 2016, um estudo nos Estados Unidos mostrou que apenas 12% da população americana era metabolicamente saudável. 88% da população tinha ao menos algum sinal de resistência insulínica. Um paciente com resistência insulínica tipicamente não conseguirá metabolizar energia na velocidade requerida pela demanda de um tecido, como por exemplo o tecido muscular. Quando a gente olha, por exemplo, para a alimentação do Alessandro, a gente entende o porquê dele ter tantos resultados. Ele simplesmente não está se envenenando com comida que não presta. Aos Super Atletas, uma viagem inédita pela história da nutrição humana e o seu impacto no desempenho atlético. Imagine se pudéssemos desvendar os segredos escondidos em nossa ancestralidade, na própria evolução humana e utilizá-los para atingir nosso máximo potencial atlético. E se disséssemos que Alessandro Medeiros já está fazendo isso? Nessa série, vamos descobrir como a alimentação moldou nossa história desde nossos ancestrais, passando pela Revolução Industrial até as diretrizes nutricionais atuais. Vamos desvendar o poder das dietas low carb, cetogênica e carnívora no esporte. Mas isso não é apenas sobre Alessandro. É também sobre os outros atletas que adotaram essas abordagens dietéticas e como elas transformaram suas performances. Testemunhe a coragem, a disciplina e a dedicação. Prepare-se para repensar tudo o que você sabe sobre nutrição, esporte e a força do espírito humano. Esse é o documentário Super Atleta. Alessandro Medeiros, para mim, é um sinônimo de disciplina, dedicação, resiliência, implacável, não desiste nunca. A gente precisa falar para ele: Alessandro, deu, agora precisa dar um passo para trás. Talvez a primeira palavra mais intuitiva seja loucura, e loucura num bom sentido. Ele vai testar todos os limites que o ser humano já estabeleceu como limite. E ele já provou que esse limite não existe. Que esse limite ele pode ser muito além do que todos nós acreditamos que é um teto. O Alessandro, ele ultrapassou o que a ciência conhece como realidade. E eu acho que ele e você, inclusive, estão mostrando para o mundo, através da execução por parte dele, você através da ciência e todo o corpo clínico que está participando disso, que existe muito mais que a gente ainda não conhece. Você vai olhar o que ele faz, eu vejo uma coisa que eu vejo muito em esportes que eu tento trazer para a minha vida e levar para os meus filhos, que é disciplina, desejo de,
né, sangue no olho de cumprir aquilo que foi proposto, porque isso é totalmente replicável para a nossa vida. Ele faz essas provas de longa distância, e isso nada mais é do que um reflexo que a gente pode mimetizar para o nosso dia a dia, para qualquer desejo, para qualquer obstáculo que apareça na nossa vida. Então, no fundo, no fundo, não é loucura, é inspiração. Eu sou muito fã do Medeiros, eu adoro o que ele faz e, ao mesmo tempo, tenho um orgulho enorme por ele ser um brasileiro, um dos pouquíssimos brasileiros, talvez o único, nessa categoria. Existe um universo aí fora que ainda não foi estudado por completo e vocês estão gerando esses dados, vocês estão mostrando que existe um caminho que muitos médicos não saberiam sequer explicar o que que é, por que que funciona assim. Por que que o Alessandro consegue fazer uma prova em jejum de tantas horas e não perder energia e com uma glicemia que um médico não consegue explicar tão bem? Tudo isso, para mim, é o que me fascina. Porque ele comprou essa briga e ele tá lá disciplinado, dedicado e criando um sonho atrás do outro para mostrar que isso é sim um caminho saudável, próspero e que a gente tem muito ainda por conhecer. Alessandro Medeiros sempre foi movido pela paixão por esportes de endurance. Quando pequeno, iniciou sua carreira esportiva com a natação e já realizava travessias oceânicas em Niterói e região onde viveu sua infância. A paixão virou profissão e Alessandro se formou em Educação Física pela Universidade Federal de Juiz de Fora. Mais tarde, cursou Administração e Marketing na ESPM, mas infelizmente não concluiu. Trabalhando como gerente de uma academia em Niterói, teve a oportunidade de conviver com grandes nomes e precursores do triatlon no Brasil, como Armando Barcelos, Sandra Soldan, Alexandre Ribeiro, Fernanda Keller e Marcos Ornelas, embora naquela época seu esporte fosse outro. De 2001 a 2009, Alessandro teve grande destaque em corridas de aventura, conquistando títulos expressivos. Foi campeão carioca em 2004 e 2005 e participou duas vezes do Campeonato Mundial de Corrida de Aventura. Sua experiência nas corridas de aventura intensificou sua paixão pelos esportes de endurance. Uma crescente inquietude surgiu em seu coração, alimentada pela falta de apoio ao esporte no Brasil e pela supremacia de atletas internacionais, especialmente dos países como os Estados Unidos, Holanda e Austrália. Esse sentimento o motivou a buscar novos horizontes, considerando a ideia de prosseguir com sua carreira esportiva no exterior. Em 2009, Adriana entrou em sua vida. Eles se conheceram no Rio de Janeiro em uma das visitas dela ao Brasil. Adriana mora nos Estados Unidos desde os 18 anos de idade. E nasceu uma amizade. Com uma oportunidade de um canal de contato nos Estados Unidos, Alessandro se inscreveu para a Maratona de Nova York e aceitou a oferta de hospedagem na casa da Adriana em New Jersey. No entanto, Alessandro não chegou a competir na maratona, pois a amizade com Adriana floresceu para um romance que resultou no nascimento de duas lindas meninas gêmeas. Naquela época, o esporte ficou de lado, dando espaço a uma vida marcada por muito trabalho e superação. Alguns amigos chegaram a provocar Alessandro, afirmando que sua vida de atleta tinha chegado ao fim. Mas uma tarde de nevasca em 2009 provou o contrário. Trabalhando em uma cozinha de um buffet para festas a 26 quilômetros de distância de sua casa, sem carona e com Adriana incapaz de buscá-lo devido ao horário, Alessandro tomou uma decisão audaciosa. Percorreria a distância até sua casa correndo. Vestido com calça, sapato e carregando uma mochila, ele desafiou o frio intenso e a nevasca, provando para si mesmo que ainda era um atleta em sua essência. Esse fato fez ele entender que, se ele superou essa condição extrema, ele poderia voltar a ser um atleta de endurance, não importando o desafio que ele tivesse pela frente. Desde então, Alessandro não parou mais. Seu histórico agora inclui ultramaratonas, provas de Ironman,
natação em águas abertas e até o Ultraman, uma das competições mais desafiadoras do mundo. Em 2016, ele completou seu primeiro Ultraman e em 2018 garantiu sua vaga para o Mundial no Havaí. Buscando um ambiente melhor para sua carreira atlética e para sua família, Alessandro trocou o clima rigoroso de Jersey pelas condições mais amenas na Flórida. Atualmente, trabalha como motorista na FedEx, continuando a superar desafios tanto no esporte quanto no trabalho. Ao conhecer sua nutricionista Letícia Moreira, que lhe apresentou a dieta carnívora na preparação para o Mundial de Ultraman no Havaí, Alessandro se tornou o primeiro atleta de endurance carnívoro do mundo. Um marco histórico em sua carreira. Ele é o primeiro ser humano a completar 160 quilômetros numa ultramaratona em duas ocasiões distintas, a correr 10 meias maratonas em 10 dias consecutivos, vencer uma maratona em sua faixa etária e completou o Ultraman, 10 quilômetros de natação, 421 quilômetros de bicicleta e 84 quilômetros de corrida. Alessandro Medeiros é um ultra-atleta carnívoro, empreendedor, palestrante, coach e o cofundador da Primal Endurance e Beef Performance. Medeiros é um exemplo inspirador de como a disciplina e o treinamento diário podem levar um atleta a se tornar um competidor de alta performance. São mais de 30 anos de dedicação ao esporte, período no qual Alessandro aperfeiçoou não apenas seu físico, mas também sua mente, tornando-se uma verdadeira força a ser reconhecida no topo das competições globais. Suas vitórias recentes mais notáveis, que iniciaram após firmar uma parceria com a nutricionista Letícia Moreira, incluem 12º lugar no Campeonato Mundial de Ultraman no Havaí em 2019, 5º lugar no Ultraman Brasil em 2021, 1º lugar nas 100 milhas de Key West na categoria em 2021, 1º lugar na Maratona de Fort Lauderdale na categoria em 2022. Conclusão do Ironman Brasil em jejum completo em 2022. Top 10 do mundo no Mundial de Ultraman em 2022. Percorreu 190 km na BR-135 em jejum em 2023. 4º lugar na Ultramaratona 50 km de Jupiter, Flórida, em 2023. 3º lugar na Key West 100 milhas em 2023. 2º lugar no ranking da Miami 100 Ultra Marathon em 2023, corrida de 160 quilômetros com participantes de diversos países. Eu acho que o Alessandro é um cara que ele vem de um processo adaptativo muito forte. Mas o que eu acho mais interessante é porque isso nos remete à nossa ancestralidade, né? O ser humano, ele vem de uma situação, né, antes da gente ter toda essa abundância alimentar que a gente tem, a gente vem de uma situação onde a gente tinha muito mais escassez alimentar do que abundância de alimentos, né? A gente fazia muito mais jejum do que qualquer outra coisa. E não eram jejuns de 24 horas, não eram jejuns de 48 horas. Né? Existem algumas evidências que mostram que nós, como ancestrais, né, nossos antepassados há 50, 60 mil anos atrás, comíamos uma vez a cada 10 a 15 dias. Né? Então, quer dizer, se eu comia 10 dias atrás e eu preciso comer, eu preciso sair para caçar. E se eu preciso sair para caçar, eu vou caçar em jejum. E existe um tipo de caça que o ser humano se tornou especialista, que é chamada de caçada por resistência, onde ele literalmente ele mata o animal no cansaço. Né? Existem algumas tribos, os bosquinos da África, eles fazem esse tipo de caça ainda hoje, e eles conseguem acompanhar o animal, eles escolhem um animal dentro do rebanho, né? Dentro daquele grupo de zebras, por exemplo, eles escolhem aquele animal e eles conseguem gravar aquele animal e rastrear aquele animal pela forma das fezes, pelo odor, pelas pegadas. E eles caçam durante 24 horas seguidas.
e até matar o animal de cansaço, até o animal não ter como escapar e aí sim eles poderem aproveitar. Então, quer dizer, são 24 horas correndo, 24 horas encurralando aquele animal. Um Ironman são 9, 10, 11 horas. Então o Alessandro está fazendo algo que os nossos antepassados já faziam há um bom tempo. Fala um pouco sobre a evolução da nossa alimentação. Boa. Se a gente parar para pensar, né, nós como primatas, nós viemos de primatas que comiam exclusivamente vegetais. Né? Há 6 milhões de anos atrás, mais ou menos, a nossa alimentação era puramente alimentação de vegetais. Nós vivíamos nas árvores, não existiam primatas no solo. Né? Nós não tínhamos, na época, estrutura adaptada para andar. Nossa estrutura era adaptada para se pendurar em árvores e comer folhas, né? Que acabava vindo com alguns insetos, mas não era a parte principal da nossa alimentação. Então, a partir do momento em que houve uma espécie de cataclisma na África, uma mudança ambiental muito forte, que fez com que muitas das árvores, né, uma floresta que era uma floresta muito rica em árvores, se transformasse na savana africana que nós conhecemos hoje, ou muito próximo do que a gente tem hoje. E a quantidade de árvores diminuiu. E a partir do momento que essas árvores diminuíram, houve uma superpopulação nas árvores que já existiam. Alguns desses primatas conseguiram se adaptar ao solo. E foi a partir daí que a gente começou uma linhagem que acabou culminando na nossa espécie. E na hora que esses primatas desceram para o solo, eles tinham duas opções. Continuar comendo vegetais ou encarar a possibilidade de comer alimentos de origem animal. Aqueles que continuaram comendo vegetais, existe uma linhagem extinta hoje, que é o Australopithecus robustus, que acabou seguindo essa linha, mas que não conseguiu sobreviver. Não tem nenhum descendente dessa geração. Aqueles que começaram a comer alimentos de origem animal culminaram na nossa evolução e culminaram com a gente. No processo, né, no processo de iniciar a ingestão de alimentos de origem animal, a gente começou com a ingestão de restos, né, daqueles animais que eram caçados por outros predadores. Né? Nós não somos bons predadores. Se a gente parar para pensar em termos fisiológicos, nós não somos bons predadores. Nós não temos garras fortes, nós não temos dentes caninos fortes para matar, nós não temos uma força descomunal, né? Nós não corremos muito rápido. O que nós temos é um cérebro. E foi esse cérebro, o desenvolvimento desse cérebro, que garantiu pra gente a possibilidade da gente ter todo esse sucesso como predador. Porque se a gente parar pra pensar, o leão, ele é um predador fantástico, mas ele só caça na savana africana. No mar não tem nenhum outro predador que supere o tubarão, mas ele só funciona no mar. Nós caçamos no mar, nós caçamos na savana, nós caçamos inclusive na cidade, se for o caso. Né? Por quê? Porque nós temos a inteligência a nosso favor. Então a gente começou começamos como carniceiros, como a gente chama, ingerindo restos de alimentos, né? Restos de carcaças de animais. Né? Existem alguns estudos que mostram que após um leão comer uma zebra, sobra o suficiente para uma tribo de até 20 pessoas se alimentar daquela zebra. Então nós começamos desse ponto. Os australopitecos, que são os nossos antepassados que mais se assemelham a gente, mais antigos, há 4 milhões de anos atrás, começaram então a fazer isso e a ingestão dos alimentos de origem animal trouxe mais energia, trouxe algo que não se tinha até então, trouxe gordura, né? Porque os vegetais são muito pobres em gordura, as folhas são muito pobres em gordura. Com a ingestão da gordura, com a ingestão de ômega 3 e de uma série de outros ácidos graxos, a gente teve a possibilidade de começar a desenvolver o nosso cérebro. Foi justamente a partir daí que nós começamos o processo, né? O que eu acho interessante é que o desenvolvimento cerebral, ele acontece de forma concomitante a uma maior ingestão de carne, ele acontece de forma concomitante também ao processo de a gente começar a caçar, né? Então, durante essa evolução, os australopitecos acabaram se transformando no o Homo habilis é o primeiro a ter a capacidade de caçar realmente, né? O primeiro a ter a capacidade de ir atrás do animal.
E com a caça nós conseguimos algo maravilhoso, né? Enquanto antes a gente só comia os restos que sobrava dos carnívoros, nós não tínhamos acesso aos alimentos mais nutritivos, a partir do momento que a gente caça, o animal é todo nosso, né? E a caça exige muita inteligência, porque eu preciso, como eu falei, às vezes traquear, rastrear um animal pelas fezes, mas muitas vezes eu preciso também desenvolver estratégias para caçar aquele animal. Por exemplo, um mamute é um animal muito grande, eu precisaria de 20, talvez 30 pessoas para caçar um mamute. Mas os seres humanos caçavam usando apenas dois. Um que atraía o animal e o outro que ficava dentro de uma armadilha e que cortava o tendão de Aquiles daquele animal. Uma vez o tendão de Aquiles cortado, aquele animal caía e aí podia ser caçado, né? Então a gente, com a inteligência, nós desenvolvemos isso. O que nós não temos de estruturas anatômicas e fisiológicas para caçar, nós temos de inteligência para substituir com as ferramentas. Nós não temos garras, mas nós aprendemos a fazer lanças, né? Nós não conseguimos correr, mas nós conseguimos lançar, né? Nós conseguimos ter lanças para alcançar os animais em movimento. Nós não temos força, mas nós conseguimos usar a inteligência para que um mamute possa se submeter a gente de uma forma muito simples. E o interessante é que, a partir do momento que a gente começou a comer mais alimentos de origem animal, o nosso intestino começou a se adaptar a esse processo. Se você pegar um gorila, por exemplo, que tem toda aquela barriga, né? Aquela barriga, ela tá ali porque o gorila tem um intestino grosso gigantesco, com muitas bactérias que fazem a fermentação dos vegetais que eles comem. Nós não temos isso. Você não vai ver um gorila ou um chimpanzé de tanquinho, de abdômen reto. Ele sempre vai ter uma barriga, né? E a gente não. Então, na medida em que a gente começou a comer carne, a gente passou a ter um sistema digestivo de alta qualidade com um alimento de alta qualidade. Então, o intestino grosso pôde diminuir de tamanho e o intestino delgado aumentou, né? Então, essa mudança na conformação do intestino coincidiu com a mudança no aumento do cérebro, porque o cérebro é um órgão que tem uma necessidade energética muito grande. Né? A gente tem um cérebro que pesa menos de 2% do peso do nosso corpo, mas que gasta quase 20% da energia que o corpo tem, né? Então, precisou haver uma diminuição do sistema digestivo e, ao mesmo tempo, possibilitou o aumento do nosso cérebro com o aumento da inteligência. Durante o processo evolutivo, nós comemos muitas frutas, né? Principalmente, diferente do que nós temos hoje, nós comíamos muitas frutas na época onde essas frutas davam no pé, né? Já que a gente não tinha agricultura, né? Então, primavera, verão, é onde a gente tem a maior parte das frutas das árvores frutificando, né? Então, a gente nesse período tinha acesso a muitas frutas. Mas as frutas em si, elas não eram a principal parte da nossa alimentação, porque elas não existiam o tempo todo. A caça sempre foi a principal parte da alimentação. A questão dos tubérculos, das folhas, das flores, isso é uma coisa bem mais recente, né? Essas estruturas vegetais possuem antinutrientes que não são tão interessantes, daí a gente desenvolveu os processamentos, né? A gente aprendeu a deixar de molho, a gente aprendeu a cozinhar, a gente aprendeu a fermentar, a germinar, tudo isso para diminuir o teor de toxicidade. As frutas não, as frutas podem ser comidas normalmente. Então, uma dieta baseada em carne e fruta seria algo muito parecido com o que os nossos antepassados teriam, mas, mesmo assim, não frutas o tempo todo, porque os nossos antepassados não teriam frutas o tempo todo. Assim, isso faz parte de uma cadeia evolutiva e do que a gente tem hoje de mais solidificado em termos de conhecimento evolutivo. Mas, é claro, surgem evidências novas a todo momento. Mas uma coisa é certa, a densidade energética e a qualidade nutricional da carne foi o que possibilitou a gente chegar onde a gente está hoje. Se uma pessoa do passado, de 60 anos atrás, tivesse uma máquina do tempo e viesse para os dias de hoje, ela não ia reconhecer a maioria dos alimentos que estão à venda em um supermercado. E alimentos entre aspas, porque aquilo não pode ser chamado de comida, nem mesmo se você colocar o rótulo de comida, alimento ultraprocessado. Aquilo são substâncias comestíveis que simplesmente
não cumprem a função primordial do alimento, que é nutrir. E tudo é feito com um objetivo. Os alimentos industrializados são desenvolvidos de propósito para ter um gosto bom, para fazer as suas papilas gustativas enganarem o seu cérebro, para que seu cérebro acredite que se trata de um alimento muito nutritivo. E é por isso que eles são tão viciantes. Mas no final das contas, eles não passam de carboidrato refinado com óleo vegetal e alguns aromatizantes. Tem zero nutrientes. E o que a gente vê nos dias de hoje é uma epidemia de desnutrição em pessoas obesas, em pessoas com sobrepeso. São pessoas que são muito nutridas do ponto de vista de energia, de calorias, mas deficientes em micronutrientes, como as vitaminas, os minerais. E essa deficiência de micronutrientes causa desequilíbrios. Toda doença começa com desequilíbrio metabólico, fisiológico. As doenças crônicas não aparecem de uma hora para outra. Elas vão se gestando ao longo de anos. Anos de um estilo de vida ruim, péssimo, que foge daquilo que é natural para nossa espécie. Principalmente no que diz respeito aos hábitos alimentares. Mas eles querem que você acredite que a doença é inevitável, que não tem como fugir dela, porque ela está na sua genética ou porque simplesmente faz parte de envelhecer. E quando a doença chega, em quem que eles colocam a culpa? Nos alimentos de origem animal. Pelo menos é isso que a indústria alimentícia quer que você acredite. Eles compram cientistas, estudos, sociedades médicas, a mídia e até governos para te fazer acreditar que o saudável é a margarina e não a manteiga. Que a carne faz mal e deve ser substituída por soja. Mas é justamente essa alimentação que eles querem nos empurrar goela abaixo que está deixando a humanidade doente. E isso tudo é pensado. Porque depois que você fica doente, aparece uma outra indústria que já tem uma solução pronta para te vender. A indústria farmacêutica. Que todos os dias desenvolve novas drogas para resolver os problemas de uma população que está cada vez com mais doenças crônicas. E eles te fazem acreditar que isso é ciência. Que isso é medicina baseada em evidências. Se você é médico, por exemplo, e prescreve estatina ou qualquer outra droga cheia de efeitos colaterais que não vão na causa da doença crônica, você tem o apoio de todo mundo, pois você está praticando medicina baseada em evidências. Agora, se você decide tratar, por exemplo, uma síndrome metabólica só através de mudanças no estilo de vida, principalmente na alimentação, aí não vale, aí já é curandeirismo. A verdade é que essas grandes indústrias não estão nem aí para a saúde da população. Se eles ligassem para a sua saúde, eles não transformariam a carne e o ovo em vilões. Eles não fariam tanto marketing em cima de medicamentos que você precisa usar pelo resto da sua vida e que no fundo não curam ninguém, não curam nada. Só mascaram os sintomas e passam uma maquiagem ali nos seus exames. A Revolução Industrial mudou o mundo de maneira impressionante, inclusive nossa alimentação. De repente, tínhamos acesso a uma abundância de alimentos, mais praticidade. Mas a que custo? O surgimento da indústria farmacêutica, alimentícia e de suplementação trouxe novas oportunidades, mas também novos desafios. Os alimentos processados, os medicamentos prescritos e os suplementos nutricionais tornaram-se pilares comuns da nossa rotina. Mas a que custo para o nosso bem-estar e performance? Será que o uso de medicamentos e suplementos nos dá permissão para continuar com uma dieta inflamatória e pobre em nutrientes? A produção em massa de alimentos, principalmente transgênicos, mudou. Mudou o estilo, mudou o sabor dos alimentos, mudou a quantidade de alguns componentes. Por exemplo, o trigo tem muito mais glúten. O trigo brasileiro tem muito mais glúten que o trigo europeu. As frutas são muito mais doces. Né? Então, a produção em massa dos alimentos, ela tem essas modificações para deixar eles mais gostosos, né? Mais doces. Por quê? Porque o doce vicia, o doce agrada, né? O paladar doce faz a pessoa querer sempre mais. Com relação, por exemplo, às farinhas, né? Aos alimentos ultraprocessados, essa produção em massa é ainda pior, no sentido de que ela é pensada estrategicamente para viciar mais as pessoas. Uma combinação perfeita de açúcar, gordura e sal. Então, essa modernização da indústria alimentícia, né, ela poderia ter sido usada para o bem,
Em muitos casos é, tá? A gente tem várias evoluções interessantes na suplementação, por exemplo, mas em alguns casos, na comida ultraprocessada, não. O mapa da obesidade no mundo, liberado em 2023, estima que mais de metade do mundo estará com sobrepeso ou obesidade até 2035. No Brasil, 4 a cada 10 adultos estará obeso. Em crianças, a estimativa é que 27% delas esteja com obesidade até 2035. Uma a cada 3, uma a cada 4 crianças. Isso é muito e está aumentando progressivamente. Sobrepeso e obesidade são sinais de resistência insulínica. Hoje, no Brasil, se estima que pelo menos 30% das pessoas esteja com sobrepeso e 10% seja diabético. Isso sem contar os pré-diabéticos ou pessoas que não conhecem a sua condição metabólica. Em 2016, um estudo nos Estados Unidos mostrou que apenas 12% da população americana era metabolicamente saudável. 88% da população tinha ao menos algum sinal de resistência insulínica, algum sinal de intolerância à glicose. 88% da população. Um paciente com resistência insulínica tipicamente não conseguirá metabolizar energia na velocidade requerida pela demanda de um tecido, como por exemplo o tecido muscular. Um atleta que possua resistência insulínica terá dificuldade em promover a entrada da glicose na sua musculatura e terá dificuldade também na mobilização da sua gordura subcutânea como fonte de energia, uma vez que níveis elevados de glicose, característicos dos pacientes com resistência insulínica, inibem a utilização da gordura em estoques. O organismo fica com excesso de energia armazenado, mas dificuldade de acesso aos seus tanques, compartimentos energéticos. E a eficiência energética do portador de resistência insulínica é menor, o que atrapalha as atividades corriqueiras do dia a dia, mas atrapalha sobremaneira o desempenho esportivo daqueles que buscam alta performance. Em 2022, um outro estudo semelhante foi realizado, e esse mostrou que apenas 7% estava metabolicamente saudável nos Estados Unidos, mostrando uma tendência de piora. Em média, nós podemos dizer que cerca de 90% da população dos Estados Unidos hoje tem algum sinal de resistência insulínica, tem problemas metabólicos, tem intolerância a carboidratos. Só 10% da população é metabolicamente saudável. A resistência insulínica, portanto, é a regra, não é a exceção. A maioria das pessoas tem essa condição, essa doença. É muito comum. Mas então por que se fala tão pouco sobre isso? A medicina hoje é muito boa em diagnosticar e tratar com medicamentos, doenças. Nisso a medicina é exemplar. Mas quando não existe um tratamento medicamentoso, uma droga, a medicina é falha. E qual é o tratamento da resistência insulínica? É baixar a insulina. O tratamento da resistência insulínica é mudança de estilo de vida. É dieta. Só que as diretrizes atuais recomendam um mínimo de 60%, mais de 60% das calorias em glicose, em carboidrato. Essas são orientações generalistas para uma população geral, para uma população que, em sua maioria, tem intolerância a carboidratos. Resistência insulínica. O que eu acho das diretrizes, seja no esporte, seja fora do esporte? Falo entre, para os meus clientes, amigos, ao meu público, que as diretrizes nutricionais não são embasadas em evidências, mas são embasadas em desejos e intenções. Não há, dando suporte às atuais diretrizes, há evidências robustas ou metodologias robustas para que elas sejam, como são atualmente, né, direcionadas ou promovidas ao público. Insisto, seja ele praticante ou não de atividade física. Basear a alimentação em carboidratos, quando se tem resistência insulínica,
determina que esta doença, a resistência insulínica, seja crônica e progressiva. Cada vez que a gente come um carboidrato, a gente eleva a glicemia. E cada vez que isso acontece, é necessário uma elevação do hormônio insulina para controlar. Mas, ao ter resistência insulínica, cada elevação da insulina ao comer não é mais uma pequena elevação, como era lá no início. É necessário que seja uma grande elevação, porque o pico de insulina precisa ser cada vez maior para vencer a resistência insulínica desse corpo. Para fazer o mesmo efeito, a insulina precisa fazer um pico cada vez maior para vencer a resistência insulínica do corpo. E cada pico de insulina estimula ainda mais essa doença, a resistência insulínica. Perceba que isso se torna um ciclo vicioso que determina que a resistência insulínica seja uma doença crônica e progressiva. O padrão alimentar está na base disso tudo. Ter uma alimentação baseada em farináceos e em ultraprocessados está na causa do problema. E permanecer nessa alimentação é o principal fator que determina a progressão desta doença. Progressão de resistência insulínica significa risco aumentado para várias doenças, fortemente relacionadas à resistência insulínica: diabetes tipo 2, pressão alta, gordura no fígado e até mesmo outras doenças, como Alzheimer, vários cânceres, infarto, AVC. Determinar que a resistência insulínica seja uma doença crônica e progressiva aumenta o risco destas doenças no longo prazo. Por outro lado, podemos pensar de forma muito positiva sobre isso: se dieta é a causa disso tudo e o principal fator para a progressão, dieta também é a resposta para controle ou até mesmo reversão desta condição. É simples, é barato, não é uma droga cara, inacessível, não é uma cirurgia, não é uma intervenção que dependa de grandes hospitais, de grandes instituições. É aquilo que você escolhe para colocar no seu prato a cada refeição. Isso que você vai escolher na sua dieta pode determinar se a resistência insulínica será uma doença crônica e progressiva ou talvez até uma doença passível de reversão. Existe uma dieta ideal que sirva para todos os atletas? Existe alguma individualidade? Não existe uma dieta ideal para todos os atletas. A maioria dos atletas, principalmente de explosão, vão precisar de carboidrato em algum momento. O problema é a qualidade desse carboidrato e a pessoa em si. Então, existem atletas que não conseguem competir com a quantidade de carboidrato necessária da forma que ele é prescrito, com excesso de grãos e de comida processada. Então, esse tipo de atleta, por exemplo, corredores que comem muito macarrão, pizza e comida processada, às vezes eles vão ter problemas intestinais. É muito comum um corredor ter algum evento gastrointestinal durante uma prova. Então, não é se vai ter uma diarreia no meio de uma prova, é quando você vai ter uma diarreia ou vai vomitar em uma prova. Isso é muito comum entre os corredores, seja pelos géis de carboidrato, seja por testar suplementos novos na corrida, que não é o que deve ser feito sempre nos treinos, né? E aí você tem uma opção. Você tem uma opção para esses atletas. Então, uma opção de uma dieta de baixo carboidrato e mais gordura. É para todos? Funciona para todos? Talvez não, mas é uma opção interessante. Existe uma resistência muito grande, principalmente por alguns estudos que foram feitos com pequena duração, curta duração. A gente sabe que um estudo que testa uma intervenção de baixo carboidrato num atleta, ela deve, no mínimo, ter um período de run-in, de adaptação à dieta em si, de 6 semanas. Então, menos que isso, nem deve ser feito nenhum estudo comparando a outra estratégia, porque o paciente, o atleta nem se acostumou. Ele nem passou pelo período de adaptação, de mudança metabólica. Então, isso é muito importante, isso é muito relevante. Desde 2015, o Faster Study, do Jeff Volek, ele mostrou, né, que os atletas, os ultramaratonistas, podem ter performance em cetose. Ele mostrou
que o glicogênio muscular é o mesmo pós-prova em atletas com baixo carboidrato e em atletas com carboidrato, desde que esses atletas sejam cetoadaptados, que tenham passado por todo esse processo de adaptação a esse estilo diferente de comer e de treinar. E isso foi provado com biópsia muscular. Então, assim, é um alto nível de evidência. O que que eu falo para os meus pacientes, para os meus atletas? Olha, se você está bem, está saudável, tente pelo menos comer mais comida de verdade, evite ultraprocessados, porque é muito comum os atletas, depois que aposentam, desenvolverem resistência insulínica e ficarem obesos, terem problemas articulares e doenças inflamatórias. Se você já está tentando seguir uma vida, né, seja amador ou profissional, e não está se sentindo bem, você pode tentar uma dieta de baixo carboidrato. Sim, você tem que ter um nutricionista especializado, você tem que ter um médico especializado e aprender como isso é feito. Não sozinho. E pode ser que você se dê super bem e consiga competir. A gente tem até atletas olímpicos e estudos publicados com atletas olímpicos em dietas de muito baixo carboidrato, mantendo performance. Meu nome é Paula, eu tenho 39 anos, eu sou corredora há 15 anos, já fiz 12 maratonas. Minhas duas últimas maratonas, Chicago 2018, fiz 3 horas e 4, e Paris, ano passado, 2022, fiz 3 horas e 6, fiz em jejum, então os meus melhores tempos eu fiz em low carb. Eu sou estudante de nutrição, sou mãe, sou comunicadora, já trabalhei com marketing esportivo, sou apaixonada por esporte e mais ainda pela nutrição, principalmente pela low carb. Eu sou praticante de low carb há 5 anos, alguns momentos eu faço uma low carb mais paleolítica, outros momentos mais cetogênica, mas sempre em low carb, porque eu encontrei um estilo de vida maravilhoso que me traz clareza mental e que me traz performance no meu esporte. Eu fiz os meus melhores tempos em low carb, e inclusive o Alessandro Medeiros foi uma das pessoas que me inspirou, que me deu confiança para seguir adiante fazendo esporte de endurance em low carb, porque poucas pessoas no Brasil fazem isso. E quando eu comecei a fazer low carb, o Alessandro foi uma pessoa muito importante na minha jornada, porque ouvir os depoimentos dele, acompanhar os resultados dele, foram ferramentas para me motivar também, para me dar a segurança de que aquilo estava certo, né? Porque a gente sabe que quem faz low carb e esporte junto, né, principalmente a corrida, a gente escuta muito de todos os lados de que não vai dar certo, de que a gente vai quebrar, de que corredor tem que comer carboidrato. Então, tivemos poucas pessoas falando e mostrando, né, skin the game, pele em jogo, mostrando que dá sim para ser feito isso. Então, o Alessandro foi uma pessoa muito importante na minha jornada e eu adoro acompanhá-lo, acho uma pessoa espetacular, um atleta fenomenal, e eu acho que não só a mim, mas ele inspira muitas outras pessoas a seguirem nos seus esportes e seguirem na low carb. Qual a diferença entre dieta low carb, cetogênica e dieta carnívora? Existe na literatura uma disputa muito grande com relação à definição da dieta low carb. Uma dieta low carb, existe um certo consenso de que é uma dieta com menos de 130 gramas de carboidrato ao dia. Alguns estudos são feitos com porcentagens, o que não é adequado, porque uma dieta de 2 mil calorias com 40% ou 30% de carboidrato tem muito carboidrato, né? Então, esse valor de 130 gramas, entre os pesquisadores que mais trabalham com dieta low carb, é um valor de consenso. Então, abaixo de 130 gramas ao dia, a gente considera uma dieta low carb. Uma dieta cetogênica é uma dieta que vai aumentar os níveis de cetonas no sangue. Em geral, uma dieta cetogênica é uma dieta abaixo de 20 gramas de carboidrato ao dia, 25, 20, depende. Alguns atletas conseguem entrar em cetose comendo mais carboidrato que isso. Então, isso varia de atleta a atleta, é muito individualizado. Depende muito da flexibilidade metabólica de cada um. O tempo que a pessoa está fazendo isso, a resistência insulínica que ela tem ou não, o nível de treinamento que essa pessoa tem. Então, às vezes, para aquele gasto calórico, para aquele nível de treinamento, aquela quantidade de carboidrato é muito menor do que seria necessário caso ele estivesse fazendo uma estratégia com muito carboidrato. Então, vários atletas comendo 50 gramas de carboidrato ao dia estão em cetose, ou estão ciclando dentro e fora. Muitos atletas, eles treinam com pouco carboidrato
E quando vai chegando perto da prova, eles aumentam um pouco o carboidrato e durante a prova, em alguns momentos, eles consomem mais carboidrato e tá tudo bem. Então não é uma competição de quem come menos carboidrato e tem mais performance. É aquilo que funciona para você. E isso é muito individualizado e requer tempo também. Requer tempo, o estilo de treinamento, quem vai correr, por exemplo, é diferente, tá? Então isso é uma dieta cetogênica. Baixo carboidrato, proteína adequada, não é hiperproteica, embora um atleta às vezes precise de um pouco mais de proteína, e mais gordura. Que gordura, Janaína? Gordura boa. Gordura de abacate, de castanhas, de óleo de coco, de azeite, de carnes gordas, peixes gordos, queijos, tá? E isso também vai ser individualizado. Também vai ser calculado para que a dieta seja nutricionalmente densa e tenha os micronutrientes e os macronutrientes essenciais para aquela pessoa. E de acordo com aqueles exames. Então, realmente é muito especializado. Atleta de alta performance, gente, tem que ter médico, nutricionista, tem que ter uma equipe. Tem que ter personal trainer, tem que ter fisioterapeuta. Então, assim, não é uma coisa de fundo de quintal. Tem que ter uma equipe especializada. A dieta carnívora é uma dieta de zero carboidrato. Aí sim, você pode falar que é zero carboidrato. É uma dieta que, com frequência, o paciente está em cetose, o atleta está em cetose, tá? Porque ela não tem carboidrato. Mas como tem muita proteína, às vezes ela entra e sai. Ok? Do que a pessoa vai comer numa dieta carnívora? Isso também é controverso na literatura. Eu, Janaína Kroonen, eu, endocrinologista, penso que uma dieta carnívora deva ter a maior parte de carne de ruminantes, que é como a literatura define isso, né? Os estudos que foram feitos lá atrás, a maior parte de ruminantes, deve ter vísceras, fígado, coraçãozinho, moela, deve ter caldo de ossos e muitos eletrólitos, né? Que o caldo de osso já repõe. A alimentação do Alessandro, ela é em maior parte de carne vermelha, vísceras. Então, as vísceras, que é o fígado, o coração, né, língua, enfim, são alimentos que toda pessoa que faz dieta carnívora precisa consumir, porque... Precisa consumir. É necessário. Então, assim, porque quando você fala, assim, não dá muita vontade, né, de comer isso, assim. É gostoso, Alessandro, comer vísceras, cara, língua? Cara, eu sou apaixonado. É mesmo? Sou apaixonado. Fígado bovino, então, pra mim, é o super alimento, né? Tem, super, tem, né? Tem super tudo alimento. Ali, tem, né, todos, cara? Todos. Inclusive, vitamina C, que é algo que, às vezes, a pessoa fica com... Nossa, eu vou fazer uma carnívora, então eu vou ter deficiência de vitamina C. Não sabia, C. Vitamina C. Tem vitamina C. Por isso que as pessoas que querem fazer uma dieta carnívora, ela tem que ter, não precisa ser todos os dias, mas ela tem que ter uma rotina de consumir vísceras. Tá. Não gosto, então a gente suplementa. O que que acontece? Antigamente, né, os bichos tinham muito mais ômega 3 na carne, hoje tem menos. Então, os pacientes podem comer, os atletas podem comer também peixes, por que não? Os inuits... Né? Ou as pessoas, antigamente, pessoas que viviam perto do mar, nos países nórdicos, tinham menos acesso à vegetação, comiam peixes ricos em ômega 3, tinham saúde excelente, bochecha de foca, então não tem que ser só carne de ruminante, pode ser salmão, pode ser sardinha, pode ser carne em geral. O que que não deve ser? Não deve ser peito de frango e lombinho, porque não tem gordura nenhuma, e aí você vai morrer de fome. Então, a carne com a gordura natural. Não quer dizer também que você vai viver de torresmo. Então, um equilíbrio entre as gorduras é interessante. Mesmo numa dieta carnívora, eu acho adequado ter um nutricionista adequando os nutrientes. Avaliar se tem fontes de ômega 3. Avaliar se é muita gordura, se é muita proteína, o que que a pessoa está comendo. Se não está fazendo uma dieta hipocalórica demais para o tanto de gasto calórico. Porque é uma dieta que dá muita saciedade. Com frequência, se você faz uma refeição por dia, você está saciado. E um atleta de alta performance gasta muitas calorias, então ele precisa ingerir as calorias necessárias, senão ele tem queda de performance. Então esses pequenos cuidados e ajustes são interessantes. É interessante também um atleta, seja de corrida ou de qualquer outro esporte de alta performance, que está fazendo uma dieta cetogênica ou carnívora, suplementar eletrólitos. São atletas que desidratam mais facilmente nas provas. Então, os eletrólitos, os sais minerais, devem ser suplementados.
O caldo de osso pode fazer isso, mas ninguém vai carregar um caldo de osso na corrida, né? Então, às vezes, eletrólitos industrializados, sim, ou manipulados, tá? Então, cada médico, cada nutricionista tem a sua estratégia. Existem marcas interessantes. E aí o atleta ali vai ver qual funciona melhor para ele. A gente acompanha o atleta numa prova, a gente faz exames de sangue, a gente vê como é a recuperação pós-prova. E aí a gente entende qual estratégia nutricional é adequada para aquele atleta. Qual é a preferência pessoal dele? Como ele se sente melhor? Agora, que é possível você fazer uma dieta carnívora e ter performance? É. Isso é possível. A gente tem vários atletas fazendo isso com saúde, se sentindo bem. É para todos? Não. Cada um de um jeito. Então, cada pessoa tem que descobrir o que funciona para ela. E esse descobrir faz parte ter um médico e nutricionista do lado, avaliando, sim, os exames, avaliando as ergoespirometrias, avaliando as performances, o pós-provas, recuperações, lesões, saúde, imunidade. E quando vocês começam a colocar tudo isso na balança, aí vocês vão escolher a melhor dieta para vocês. Eu conheci o Medeiros através das redes sociais, onde ele contou a história no esporte com mais de 30 anos e eu fiquei fascinada com todo aquele tempo no esporte e também com toda a dedicação e disciplina que ele levava todo esse tempo no esporte. Eu acompanho o Medeiros há mais de 4 anos. A partir do momento que a gente começou a se contactar através das redes sociais, nós desenvolvemos um trabalho onde ele passou por um processo de transição da dieta. Então, hoje ele pratica uma dieta carnívora, porém, ele iniciou com uma dieta low carb, passou por toda a transição para uma dieta cetogênica e, por fim, entrou numa dieta carnívora como teste. Mas ele se apaixonou pelo estilo de vida carnívoro. Enfim, desde então a gente está, né, junto com esse trabalho há mais de 4 anos. Como foi o processo de transição de uma dieta convencional para uma dieta carnívora? O processo de transição de uma dieta convencional para uma dieta carnívora, ele foi aos poucos. Então ele iniciou com uma dieta low carb, e posteriormente a gente fez uma dieta cetogênica para uma prova que é o Ultraman, o Mundial de Ultraman em 2019, que ele foi considerado o primeiro ultra-atleta do mundo a completar um Ultraman em dieta cetogênica. E a partir daí a gente começou, né, a desenvolver também um outro tipo de alimentação, que é a dieta carnívora, que ele começou a fazer na pandemia, porque as provas foram todas canceladas e para que a gente pudesse saber se ele teria um desempenho ou como seria o desempenho dele, a gente resolveu, nesse momento, fazer esse teste. E ele se sentiu tão bem e também teve uma excelente performance que ele, então, continua na dieta carnívora até hoje. Eu diria que o Medeiros já passou pela primeira fase, que era só de completar as provas e mostrar que era possível, e agora ele está numa fase muito valiosa, inclusive para nós médicos, porque ele está se utilizando como um experimento de N igual a 1. Ele tem coletado dados, ele, a Letícia, né, eles têm feito aí com uma grande equipe, a tabulação de dados de como ele tem rendido nessas provas, para mostrar como se comporta a curva de glicemia de um atleta que não utiliza carboidratos como fonte de energia durante essas provas, como fica o comportamento das cetonas durante essas provas. A gente sabe que existe uma variação interessante porque os corpos cetônicos estão sendo utilizados à medida em que ele performa. E a gente tem aí vários outros gadgets de tecnologia, de wearables, que vão trazer bastante informação à medida que a gente entende mais a tecnologia por trás de não depender de carboidratos. Não que isso seja novo, né? A gente tem vários relatos aí de exploradores do Ártico da década de 20 do século passado. A gente tem o Stephenson, que ficou super famoso porque ele não só passou um ano
explorando o Ártico sem nenhum carboidrato, né, só consumindo carne de foca, de baleia e de rena, mas ele voltou para Nova York, fez questão de se internar e mostrar que era possível, durante um ano, lá na internação no hospital, sobreviver, e não só sobreviver, né, manter-se saudável com uma base de dieta apenas animal. Então, não é que a gente não tenha exemplos que é possível performar e realizar feitos difíceis sem o consumo de carboidrato de hora em hora, mas é importante trazer exemplos reais para que a gente comece a questionar esses alicerces, né? Então, apesar desses relatos super interessantes dos exploradores do Ártico, a gente tem como, de uma forma moderna, usar atletas como Medeiros como experimento sendo igual a um. A gente já está tendo um número crescente de atletas que estão aderindo a essa estratégia de baixo carboidrato e os estudos estão surgindo. Então, a gente tem alguns estudos que já comparam a capacidade de um atleta adaptado a queimar gordura versus a capacidade de um atleta que usa só carboidratos para performance, como que eles conseguem usar a gordura. E existe uma diferença enorme, passado o período de adaptação, entre esses dois tipos de atleta. Os atletas que são inflexíveis, que usam só o carboidrato da dieta para performar, eles costumam ter uma capacidade oxidativa aí de até 60 gramas de gordura por hora. Já os atletas cetoadaptados, ou seja, que já estavam há mais de 4 semanas adaptados a ficar em cetose nutricional, eles são capazes de queimar até 90 gramas de gordura por hora. Isso dá mais ou menos 850 calorias por hora só da própria gordura. A flexibilidade metabólica é muito importante, principalmente para as pessoas que já não conseguem mais perder peso, pessoas que não conseguem mais melhorar a performance, né? A flexibilidade metabólica, ela nos dá a oportunidade de ter um outro combustível diferente do carboidrato, né? Ela nos dá a oportunidade de ser flex, que é muito legal a gente poder utilizar uma outra fonte de energia abundante no nosso organismo, que são as gorduras, né? E a gente só consegue isso quando a gente diminui o carboidrato da dieta, principalmente com a retirada de alimentos ultraprocessados, né? Que esse tipo de alimento, ele atrapalha a nossa flexibilidade metabólica, porque eles são carregados de carboidrato, muito diferente da nossa fisiologia na natureza, né? Então, quando o ser humano volta a ser aquilo que nós éramos na natureza, a gente consegue ter uma carga menor de carboidrato na dieta, comendo muita comida de verdade, e daí a gente consegue diminuir os níveis de insulina, que é muito importante para que a gente possa acessar os nossos estoques de gordura e utilizar efetivamente essas gorduras aí como fonte de energia e que vão acabar também produzindo corpos cetônicos, né? Que são aí uma energia abundante, uma energia limpa, uma energia anti-inflamatória, que inclusive ajuda demais na recuperação dos treinos e provas, né? A gente tá sempre inteiro no dia seguinte. Então, a flexibilidade metabólica, ela não é só uma questão de ter mais energia também. É uma questão de saúde, é uma questão de não viver inflamado, é uma questão de ter muito mais qualidade de vida, qualidade na prática esportiva. E hoje eu posso dizer que a flexibilidade metabólica mudou minha vida, mudou minha perspectiva no esporte e vai ajudar bastante pessoas aí, com certeza. A verdade é que não existe uma dieta ideal para todos os atletas. De acordo com o tipo de exercício, se é de longa duração ou curta, e intensidade, se é alta ou baixa, haverá a contribuição de uma via metabólica preferencial, que produzirá a energia necessária para a realização desse mesmo. Postula-se que uma atividade de curta duração e alta intensidade haja predomínio da via glicolítica, ou seja, consumo maior de glicose, esse em sua maior parte proveniente dos carboidratos. Porém, o que muitos profissionais esquecem é que nosso corpo possui a capacidade de gerar a glicose através de outros nutrientes, como proteínas e gorduras. Além de que, nosso corpo possui um estoque para armazenar essa glicose produzida. Estoque esse, capaz de fornecer até 2.000 calorias, e o que seria suficiente para produzir combustível para realizar uma atividade de moderada alta intensidade por até 2 horas. Já em exercícios de maior duração, ou seja, maior do que 2 horas, e que vai exigir do atleta uma menor intensidade, o predomínio é de uma via de oxidação de gordura através do metabolismo aeróbio. Um indivíduo eutrófico possui um estoque em média de 40.000 calorias. Acontece que hoje, com a disseminação da dependência de carboidratos para a performance, é cada vez mais frequente nos depararmos com pessoas praticantes de atividade física, incluindo até atletas profissionais, com o que chamamos do quadro clínico de inflexibilidade metabólica.
Esses indivíduos então se tornam incapazes de acessar esses estoques de gordura para gerar energia, tornando-os queimadores exclusivos de glicose, comprometendo tanto a sua performance como a sua saúde. Ao passo de que há alguns trabalhos que vêm contradizendo essa afirmação de que a gente precisa de carboidrato para produzir performance. Tem colocado-se então atletas de alto rendimento em estratégias baixas em carboidratos e então dosado tanto a sua performance quanto a intensidade que eles são capazes de gerar, de queimar gordura. E o que, que eles têm encontrado? Que não só a performance não tem piorado nesses atletas, como se intensidades mais altas, que antigamente se acreditava que seria necessário utilizar somente glicose proveniente de carboidratos como fonte de energia, eles estão oxidando gordura ainda assim. A principal vantagem para mim de um atleta de endurance com a cetogênica é a gestão de energia. A gente sabe que endurance é trabalha numa zona cardíaca que usa majoritariamente gordura como fonte energética. Mas vai muito além disso. O fato dos corpos cetônicos estarem nessa matriz energética, isso poupa o glicogênio muscular. Tem um estudo que mostra isso, que é o FASTER, que mostra como que os atletas que são cetoadaptados, eles vão usar o glicogênio muscular numa taxa muito mais lenta, justamente porque eles têm os corpos cetônicos nessa matriz. E a própria gliconeogênese é mais ativada numa pessoa cetoadaptada. A gliconeogênese, a cetogênese, usar gorduras diretamente como fonte energética, não só corpos cetônicos. Então, a gente vira uma máquina, né, de produzir energia. E aquele ácido láctico que ia incomodar no dia seguinte, que é produto aí, subproduto de uma alta oxidação de glicose, vai ter uma produção bem menor, né, deixando o atleta no dia seguinte se sentindo muito melhor, menos inflamado depois de uma prova. E esse ácido lático aí, que é bem menor numa dieta cetogênica, ainda vai servir como substrato para gerar glicose na hora da prova, ou seja, é uma usina de energia. Cetonas como a molécula beta-hidroxibutirato também demonstraram ajudar a ansiedade, o que pode ser muito benéfico, por exemplo, durante uma competição. Demonstrou também ajudar pessoas com alguns problemas de saúde mental, como a depressão. Essa é uma área de pesquisa relativamente nova, no qual as pessoas estão apenas começando a obter feedback e ótimos resultados, ainda que não oficiais, mas com uma direção muito promissora de pesquisa. E isso também pode ser útil para atletas quando estão se preparando para uma competição. A cetose nutricional ela é um processo absolutamente natural para o nosso organismo e ela visa propiciar energia para o tecido cerebral em um cenário de escassez de glicose. A escassez de glicose era a norma para os nossos ancestrais, uma vez que eles viviam em um cenário de baixa oferta de carboidrato e ainda assim aqueles carboidratos que eram consumidos não tinham o processamento que facilita a absorção de seus nutrientes. Mas hoje, as estratégias nutricionais cetogênicas são vistas como dietas radicais. Isso acontece porque a dieta moderna, a norma alimentar atual, aumentou de forma desproporcional o consumo de carboidrato, que é visto hoje como a principal fonte de energia dentro da alimentação. O que ocorre é que o excesso de nutrientes inibe a cetose nutricional e faz com que o corpo perca a sua flexibilidade metabólica, ou seja, a sua capacidade em lidar com as mudanças de oferta de energia que o ambiente eventualmente provoca, ou provocava no tempo em que nos comportávamos como o bicho que éramos. A priorização do carboidrato como fonte principal de energia na alimentação, desobedece à nossa ordem natural, uma vez que a gordura sempre foi a fonte principal de energia para o nosso organismo, tanto é que é como gordura que o nosso organismo armazena sua energia abundante. O consumo excessivo de carboidratos acaba levando à sobrecarga do sistema carboidrato-insulina, que pode servir como gatilho ao desenvolvimento de uma condição chamada resistência insulínica. A resistência insulínica, que como todos vocês sabem, é talvez o desequilíbrio metabólico mais prevalente na espécie humana e ela está fortemente relacionada ao desenvolvimento de diabetes,
ao desenvolvimento de obesidade e aumenta sobremaneira o risco de eventos cardiovasculares, que são os eventos de maior mortalidade na sociedade moderna. Se o mundo fosse capaz de regressar à cetose nutricional, eu tenho certeza que muitas das doenças crônicas que a gente enxerga em proporções epidêmicas na sociedade hoje também entrariam em remissão. Pessoal, tudo bem? Meu nome é Peter Kshinoff, sou professor de educação física e triatleta amador. Já fui remador profissional, tive algumas conquistas como campeonatos estaduais, brasileiro, sul-americano, pan-americano. E hoje eu me dedico à educação física, ao treinamento dos meus atletas e ao triatlon de forma amadora. Também faço uma alimentação à base de proteína animal. Geralmente minhas refeições são ovos mexidos e bacon. E mais para o final do dia eu como carne vermelha. De vez em quando eu incluo um carboidrato simples, uma batata doce, um aipim ou uma banana. Mas em geral é isso. Sinto muita diferença não só no esporte, mas para o meu dia a dia. Minha atenção, a parte cognitiva é muito melhor. E eu acho que o Alexandre é uma motivação para a gente, porque ele vem demonstrando que isso é possível, né? Em diferentes níveis, não só para performance, mas também para a vida. E acho que isso é o mais importante, ao meu ver, né? Essa alimentação gerando frutos para a nossa saúde, principalmente a longo prazo, quando a gente ficar mais velho, podendo fazer as atividades básicas do dia a dia. Eu sou Eurípides Barçanufo, sou responsável pelo arroba papo de reto no Instagram e pratico a modulação intestinal, hormonal. Então vamos lá. Tenho acompanhado a trajetória do Alessandro e sei que ele é um ponto fora da curva. E a primeira pergunta que coube a mim a responder para vocês é como a escolha dos alimentos da dieta pode afetar a nossa microbiota intestinal. Não só o alimento em si, como também o momento da alimentação, a não alimentação, o jejum. A gente tem um ciclo circadiano no aumento ou redução dessa microbiota. Então, tudo isso afeta. Nós temos que lembrar que somos o universo dessas bactérias. Então, tudo que a gente come é meio de cultura para que elas proliferem. Se a gente quer um tipo específico de bactéria no nosso intestino, nós vamos dar um substrato específico para essas bactérias. Então, tudo influencia, só que a gente tem que pensar não só nisso, temos que pensar na individualidade, temos que pensar nos genes dessa pessoa, os polimorfismos genéticos. Então existem muitos fatores que variam, não só a quantidade e qualidade desse alimento, como também o momento e quem está se alimentando. Então tudo isso influencia na nossa microbiota intestinal. Quando nós fizemos o teste da microbiota, que uma empresa, a Biome Hub, mandou esse teste para a gente, Marcelo, e quando eles fizeram as análises lá, ele perguntou ao médico, que nosso amigo que acompanha nosso caso, né, o Dr. Eurípides, falou: quem é esse cara quem aqui? Quem é essa pessoa? foi um negócio que eles nunca viram na vida. Nunca viram na vida. Uma reunião online com a gente para tentar entender. Falei: deixa eu ver esse maluco aí, deixa eu ver quem é esse cara. Que demais. Aí na reunião a gente falou: simplesmente 70% da sua microbiota não tem na literatura. Não existe na literatura. Aí se formou mais um grupo de estudo para entender o meu caso. O que que uma dieta à base de proteína animal pode causar em nossa microbiota? Mais uma vez, vai um grande talvez pode dar problema? Depende em quem, tá? Depende do maquinário genético, os polimorfismos que você tem, se você está cetoadaptado ou não. Tudo isso vai influenciar na sua dieta. Eu tenho pacientes estritamente carnívoros, pacientes veganos, pacientes de várias vertentes. Então a pergunta é: para quem que é essa dieta à base de proteína animal, se os genes e os polimorfismos genéticos desse paciente o ajudam ou o prejudicam se ele tiver essa dieta à base apenas de proteína animal? O nosso querido Alessandro, a gente sabe que
A engenharia dele, genética, física, é feita para essa dieta. Então, ele está quebrando tabus, mostrando que é perfeitamente possível ter performance tendo uma dieta à base de proteína animal. Então, somos preparados para digerir carne? Somos onívoros, carnívoros, herbívoros? O ser humano é onívoro. Nosso sistema digestivo é adaptado para uma digestão completa da carne. O problema é que você pega um paciente completamente inflamado, um paciente que não mastiga direito, não ensaliva o alimento, o estômago está tomando prazol e não produz o ácido correto para ativar as enzimas proteolíticas. Aí chega um alimento pouco ácido no duodeno, vai ativar pouco a secreção das enzimas pancreáticas e vocês estão vendo que é uma linha de montagem. Aí o pessoal coloca a culpa na carne e não vê como que está a digestibilidade desse paciente. Então, somos perfeitamente adaptados a digerir, desde que meu sistema digestivo esteja funcionando corretamente, desde que a minha digestibilidade esteja em dia. Qual a parcela dos bois, dos bovinos, na poluição do meio ambiente? Olha, não é. Você sabe que o bovino ele foi muito famoso, ficou muito famoso, né? Como o boi, o pum da vaca, o arroto da vaca. O boi parece muito mal educado. Mas, gente, eu tenho uma coisa para dizer para vocês. Os americanos são fantásticos em estatística. Eu acho que quem lê jornal teve a oportunidade de ler essa semana, né? Nós estamos falando de maio, semana do Dia das Mães, tá? Que o boi ficou no finzinho lá. Os americanos fizeram uma estatística. O primeiro grande inimigo número um da poluição é o carro, da cidade grande. Aí você tem as minerações, você tem um universo de coisas, tá? Porque quem polui de verdade, gente, me desculpe, somos nós da cidade grande. É o cara que bebe a água no frasco plástico, que muitas vezes não é retornável. É o cara que usa o papel diferente, que vai no supermercado e pega a sacola de plástico. Porque mesmo o homem do campo, ele usa aquele saco que chega o suplemento mineral 50 vezes, entendeu? Ele usa tudo, é tudo longe, ele não tem essa coisa. Você chega no supermercado, você quer tudo embrulhado, você vai botar o negócio na geladeira, é tudo embrulhado. Então o boi não é o inimigo número um, vocês vão me desculpar. O boi com todo o pum dele, ele pode ser meio mal educado, mas não é. Você sabia que o pum mesmo do boi, quando é errado, ele em 10 anos ele desaparece na natureza. Já quando a gente tem o CO2 do carro, demora 100 anos. Então, as pessoas precisam aprender. Agora, eu não acho que as pessoas, quando falam mal do boi, elas estão fazendo algo absurdo. Tem um negócio chamado santa ignorância. Se a gente não sabe, a gente vai contar que história. Eu digo que nós temos um erro do agronegócio, a gente não se comunica bem com a sociedade. Você sabe por quê? Porque a gente conta a nossa história, que é muito linda e muito bonita, para nós mesmos. Enquanto a gente continuar contando a nossa história para nós mesmos, a gente não vai atingir o público-alvo, que é o nosso cliente, que é o público da cidade grande, é o cara que compra nossas coisas. Eu li essa semana passada um negócio muito interessante do Nizam. O Nizam diz que o agronegócio brasileiro contrata ele para fazer palestras e ele começa a palestra dizendo assim, já fez 400 ou 500 palestras, né? Eu vou falar para vocês, mas vocês não vão fazer nada. Vocês vão continuar falando só para vocês. Porque se vocês quisessem falar para vocês, sabe o que vocês fariam? Vocês juntariam o dinheiro entre vocês e fariam uma tremenda campanha e iam para aquela abertura da temporada de, como é que a gente chama, o Champion lá, onde vai a Shakira cantar, né? Champions League ou na Europa, ou então do Super Bowl americano, botava um negócio do agronegócio, 63% do Brasil é só ainda mata nativo, o Brasil é o maior, o Brasil é perfeito, o Brasil produz, o Brasil é número um em soja, o Brasil é número dois em milho, o Brasil é número um em suco de laranja, o Brasil produz carne, o maior exportador, o maior produtor, o maior rebanho brasileiro. A gente nunca fez isso. A gente vai no máximo, agro é pop, agro é tech e agro é tudo. Então, no fundo, o boi não é o inimigo número um. Nós vamos descobrir que o boi está lá no fim da linha.
tá? Então comam carne, gente. Carne faz bem para os ossos, carne faz bem para a memória, carne faz bem para correr, carne dá uma ossatura excepcional. E o homem nasceu carnívoro. Eu respeito plenamente quem quer ser vegano, mas morro de dó, entendeu? Porque vai faltar algum nutriente no final do dia. Aquele negócio do bifinho, que o danoninho que vale por um bifinho, lá em casa nunca funcionou. Olá, eu me chamo Cláudio Vandame, tenho 54 anos, sou de Brasília e apaixonado por ciclismo na categoria mountain bike, principalmente. Bem, com 30 anos de idade, eu era obeso, pesava 110 quilos, sedentário, a ponto de não conseguir conversar e caminhar ao mesmo tempo. Nessa época nasceu a minha filha mais nova, que hoje está com 24 anos, e um médico falou que se eu continuasse naquela vida, eu não conseguiria ver minha filha provavelmente se formar. Aquilo lá mexeu comigo, resolvi mudar a vida, né? E graças a Deus, hoje eu sou uma pessoa que pratico atividades de alta intensidade. Na categoria de mountain bike, faço provas aí que duram 7 horas, em média, 5, 7 horas. E graças a Deus, tenho tido algumas conquistas na minha vida. Em abril, eu consegui a vitória em categoria de duplas na Brasil Ride também, dessa vez a Brasil Ride Espinhaço. E recentemente eu me sagrei campeão no Oscar Nastra, uma prova de 2 dias duríssima, onde percorremos quase 200 quilômetros com mais de 5 mil metros de altimetria acumulada. Eu tenho 3 anos que eu estou fazendo a dieta com comida de verdade, transitando entre low carb, cetogênica e carnívora. Hoje, a minha alimentação é predominantemente carnívora, principalmente quando eu estou em vésperas de prova. E hoje, pesando em média 76, 77 quilos, coisa que eu achava que era inimaginável para mim. Agora falar um pouco sobre o Alessandro Medeiros. Por que que eu considero o Alessandro Medeiros um super-humano? Primeira coisa que o cara consegue conciliar trabalho, um trabalho pesado, sei que ele trabalha um trabalho bem pesado lá nos Estados Unidos, né? Com treinos, com uma dedicação incrível com relação à família também e aos estudos dele. É um cara que estuda muito e também um cara que põe todo o corpo à prova em provas dificílimas. Hoje ele faz provas, ele corre o que muitos bons atletas não conseguem fazer pedalando, por exemplo. Então, Alessandro, eu quero te desejar toda a sorte do mundo. Você é um cara realmente de uma bondade muito grande. E forte abraço e sucesso. O Alessandro, ele veio para mim já fazendo uma dieta cetogênica. A gente já tinha conversado sobre alguns suplementos. E ele queria muito, muito evoluir para uma dieta carnívora e manter performance e correr com saúde, sem que isso atrapalhasse os hormônios, os exames dele, aumentasse o risco dele de ter qualquer doença. Quando ele chegou para mim, ele já estava, já tinha conseguido correr em cetose, em jejum, né? Então ele já era fora da curva, já é uma pessoa assim, que desafiou os paradigmas atuais no esporte, uma pessoa que se sentia muito bem, mas que com a dieta carnívora se sentiu melhor ainda. Então a gente evoluiu ele para uma dieta carnívora, eu suplementei o que era necessário, eu avaliei a reposição hormonal dele, ele já estava com 49, 50 anos, né? Então aí a gente olhou todos os hormônios, eu olhei todos os exames, e eu como endocrinologista fiz uma avaliação completa do Alessandro. E aí a gente evoluiu para a dieta carnívora, a gente adequou a suplementação necessária para um atleta de alta performance, com suplementação, e evoluiu super bem. No início ele não tinha muito apetite, a gente adequou a dieta com a nutricionista dele, né, a Letícia, ela adequou as calorias, a gente adequou alguns suplementos e de repente ele começou a melhorar cada vez mais. A recuperação pós-prova dele é incrível, incrível, ele na idade dele tendo uma performance maior do que anos atrás. Então realmente eu considero o Alessandro um super atleta, uma pessoa que desafia todos os paradigmas
E qualquer pessoa que diga que é impossível correr sem nenhum carboidrato, e principalmente as maratonas que ele fez, 160 km em jejum, não é para qualquer um. 190 km em jejum, não é para qualquer um. Então eu tenho muito orgulho desse atleta meu. Como as emoções podem influenciar na performance de um atleta de alta performance? Vocês já competiram sem sentir o frio na barriga? Esse frio na barriga é uma emoção. E o atleta de alta performance, ele utiliza essa emoção a favor dele. Ele pode usar de uma maneira muito ruim, muito mal, como também de uma forma muito boa, utilizando essa emoção a favor dele. Qual a diferença que o atleta de alta performance atua? Ele atua utilizando essa emoção a favor dele, para ele poder tomar as decisões. Então, quando a gente fala de alta performance, nós estamos falando de atletas que utilizam essas emoções que o atleta pode considerar de uma forma negativa ou positiva, mas o atleta de alta performance, ele utiliza essa emoção a favor, para ele poder tomar as decisões. Então, por exemplo, se a gente for pensar numa prova de hipismo, ele vai saltar aquele obstáculo e ele consegue encontrar aquela distância para aquele obstáculo, mesmo sentindo aquela emoção. Ele consegue encontrar qual é o ponto, utilizando aquela emoção para ele saltar aquele obstáculo. Mesma coisa acontece com o maratonista. Ele consegue, naquele momento, identificar que é o momento dele aumentar a velocidade. Então, a diferença do atleta de alta performance é que o próprio comportamento dele, e aí nós falamos do sistema límbico, porque o sistema límbico é que é responsável por essas emoções, ele consegue, de tal forma, como ele já é treinado para isso, e a gente fala em treinamento mental, que tem uma grande influência na alta performance, a gente consegue com que ele responda acessando as conexões neuronais dele, porque ele já está acostumado a fazer essas conexões neuronais dessa forma. Então, a mesma emoção que um atleta de alta performance sente e que o outro atleta também pode sentir, ele responde de uma forma positiva. Então, quando o atleta ele sente essa emoção, ele pode sentir medo, recuar, travar os músculos. E no caso do atleta de alta performance, ele encara aquilo como um desafio, é motivador para ele, é desafiador. Então aquilo, ele responde ainda mais, ele consegue tomar decisões melhores naquele momento em que ele precisa para ele ter a alta performance. A história do Alessandro é incrível, né? Fazer o que ele faz, desde as ultramaratonas, as corridas de aventura, realmente ele leva o corpo humano ao seu limite extremo. E o mais interessante é como ele moldou, né, a sua dieta, a sua nutrição para atingir esses objetivos, né? E quando ele adota uma dieta carnívora, a gente vê que ele aumentou, melhorou o desempenho, melhorou a saúde. Então é impressionante os feitos que o Alessandro fez e tudo que ele construiu e todo o desenvolvimento científico que ele está fazendo, né, quebrando paradigmas da nutrição humana, mostrando, né, a importância, né, de ter uma nutrição baseada em proteína animal e como isso pode melhorar sua performance, melhorar seu desempenho. Realmente ele é um super humano. Alessandro Medeiros. Eu costumo chamar o Alessandro Medeiros de Superman. Mas ele não é o Superman, o Clark Kent. Não, ele é um super homem. Ele é um super homem que nem ele sabe que eu chamo ele de Superman, mas ele é um Superman, porque ele tem todas as características de um atleta de alta performance.
ele tem um nível de autoconfiança, mas esse nível de autoconfiança não é nem elevado e nem baixo, é adequado. Um elevado nível de concentração, de motivação, consegue lidar muito bem com as adversidades e com a pressão. Para quem já ouviu falar e teve a grande oportunidade de conversar com Alessandro, sabe que ele já teve histórias de vida ali ligadas até à morte. E essas histórias de vida dele fez com que ele tivesse um background tão grande em lidar com essas situações adversas. Então, aquilo que para o Superman, a Kryptonita, se torna uma ameaça, para nós, nas nossas vidas, é a dificuldade, é a adversidade que a gente encontra na vida. E o Alessandro coloca essas dificuldades e essas adversidades como um grande desafio e motivador para ele. Isto é um atleta de alta performance. Então, o Alessandro Medeiros, ele mostra no seu comportamento, não só como atleta, mas na vida dele, ele torna todas aquelas dificuldades com uma forma leve. Ele lida com leveza. Este é o Alessandro Medeiros, um atleta de alta performance. Em janeiro de 2019, a nutricionista Letícia Moreira entrou na minha vida, me guiando ali nos primeiros passos na low carb, e em seguida entrei na dieta carnívora, que a princípio seriam apenas 15 dias de experiência. Porém, o impacto foi tão positivo na minha vida, me trouxe tanto bem-estar, que eu decidi que eu iria continuar indefinidamente. E estou até hoje. Já se passaram mais de 4 anos e meio, de lá para cá, conheci muita gente interessante, entre eles o Alessandro Medeiros, com quem tive a oportunidade de trocar muita experiência. E embora se alegue que a gente não tem muitas informações do impacto de uma dieta carnívora a longo prazo, o que eu posso afirmar com a minha experiência individual é que a dieta carnívora foi a única capaz de colocar em remissão todos os sinais e sintomas super inconvenientes que atrapalhavam a minha rotina diária, tanto profissional quanto de treinos. Eu sou atleta amadora de triatlon. Dentre as minhas conquistas mais recentes praticando triatlon de forma amadora estão um terceiro lugar no Campeonato Brasileiro de Aquatlon e um primeiro lugar ex-group no Campeonato Brasileiro de Duatlon. O Alessandro se posiciona em favor da busca da nossa ancestralidade em um momento onde esse tipo de posicionamento é visto como uma agressão à moral e ética. E ele consegue fazer isso de forma leve, tranquila, humilde. Quem conhece o Alessandro conhece a facilidade com que se pode ter um diálogo com ele, mesmo quando se falam em ideias diferentes. Por isso eu admiro o Alessandro demais e tenho certeza absoluta que ele, como cisne negro da nutrição, deixará um legado que poderá ser visto, inclusive, pelos nossos netos. Muito obrigado, Alessandro. Sou Leonardo Santos, sou médico de esporte, e tenho um desafio aí de acompanhar o Alessandro, que já era um amigo, mas como médico posso falar que eu ali, até aquele momento, eu não tinha nenhuma experiência com atleta carnívoro. Então, para mim, foi uma coisa bem curiosa poder estar ali acompanhando ele, que queria saber como isso aconteceria. Uma prova de endurance é uma coisa, uma prova de velocidade é outra, totalmente diferente. E uma prova de ultra endurance é uma coisa totalmente diferente ainda. Então eu fiquei bem curioso para saber como ele ia se comportar durante essa prova. E estava ali meio que queria ver para crer que seria possível quebrar esse paradigma que eu tinha do carboidrato numa prova dessa magnitude. Eu tive até uma falsa impressão no segundo dia que ele não estava rendendo bem. No primeiro dia ele fez uma bike sensacional. E no segundo dia estava chovendo, ele foi um pouco mais conservador, porém ele ainda pedalou bem melhor do que ele costumava pedalar. Só que como no primeiro dia ele tinha feito uma bike espetacular, eu fiquei com essa impressão errada. Ou seja, no final de tudo, o que, que eu pude constatar ali? Que é possível o atleta fazer uma dieta dessa magnitude performar. A gente colheu alguns exames dele para avaliar a função hepática,
o grau de inflamação, lesão muscular dele, e não foi nada de diferente, vou ter que ver ali que não foi nada de diferente de qualquer outro atleta que faz esse tipo de prova, ressonância miocárdio antes e depois. Então, assim, foi um caso bem interessante que a gente pôde analisar com exames pré e pós, né, e ver ali que ele pôde performar em um bom estado de saúde. Eu acho que isso traz, né, para a gente, assim, uma sinalização muito importante, porque exemplos como o Alessandro, na dieta carnívora, eles podem ser muito bem aplicados na população normal, em pacientes que têm algum problema, algum esforço de saúde, que devam evitar de fazer uso de carboidratos, etc. Ou seja, existe uma saída para esses pacientes. Meu nome é Ezequiel Morales, ex-atleta profissional, especificamente em curtindo o triatlon, e hoje formado em educação física e especializado em treinamento. Eu me dedico, digamos, à parte de treinamento em triatlon e corrida. Foi assim que o Alessandro Medeiros chegou, 10 anos que ele me conhece, então ele sabe minha forma de planejar, minha forma de pensar. Por um lado, criou um desafio para mim, né? O único, entre todos os atletas, o único atleta que eu tenho com uma dieta carnívora. Então, criou um desafio para eu entender, né, sobre as respostas dele, sobre como ele ia realizando os treinamentos, como ele ia realizando um ciclo, né, para a preparação de alguma prova em específico. E também, por outro lado, assim, o desafio que ele gera na sociedade em si, né? Ou acaba certos mitos de crer que um atleta só pode ter performance com a ingesta de carboidratos. A humildade que o Alessandro tem não é a humildade em relação a só querer ouvir, mas eu vejo o Alessandro com uma sede, uma gana, uma determinação, uma vontade em ouvir e querer aprender. Ele está muito aberto para aprender. E isso colabora muito no nosso trabalho. Ele consegue evoluir de uma forma mais rápida. A humildade do Alessandro colabora muito para a evolução do trabalho. O que torna o Alessandro um super atleta? O que torna o Alessandro um super atleta não tem muito a ver com o esporte. Com essa convivência durante todo esse tempo, né, e hoje não existe só a relação nutricionista-atleta, mas também somos sócios, eu pude perceber que ele é uma super pessoa. Então, a gente, né, sempre está conversando, ele é um pai, né, excelente. Eu chego até a me emocionar, né, porque ele é uma pessoa que tem me mostrado quanto a gente pode ser melhor, né, na vida, buscando sempre a disciplina, né, como base para a vida no geral. Você percebe nele o que ele precisa durante a prova? Você sente essa importância de estar ao lado dele em todas as provas ali? E vendo o que ele precisa, você consegue perceber isso? Bom, eu já acompanhei, né, 4 staffs junto com o Alessandro, né, em provas extremas, e hoje eu já consigo verificar, né, se ele precisa de alguma coisa específica, se ele, né, tá no momento de baixa, se ele animou. Então, ou seja, hoje eu já consigo identificar, né, nele algumas características ali durante uma prova extrema. Ele já te vê como um anjo da guarda ali do lado? Eu acredito que sim. Eu acho que sim. Estamos aqui, ó, nos primeiros momentos antes da prova, né?
né? O Alessandro e a Letícia estão conferindo aqui como que está a hidratação dele, porque a hidratação do atleta começa, né, bem antes da prova, né, Letícia? Toda.